Tô brincando, tô de palhaçada pra variar. Tá funcionando o áudio agora que eu sei. O que aconteceu ontem eu não sei. Eu nem imagino o que que deu ontem naquela bosta lá. Me chamo Roberto, canal Uber nas horas vagas, né? Todo mundo já conhece, vocês sabem. Bom dia, hoje é quinta-feira, né? Pré-final de semana, né? Porque sexta-feira já conta como final de semana. Esse final de semana, o pessoal tem que dar uma aproveitada pra tentar fazer alguma coisa de grana, não que vai dar dinheiro, né? Não que vai dar dinheiro, não é isso, vai ser igual aos outros. Só que no próximo final de semana temos um feriadão, então pode ser que seja ainda pior, né? Antigamente feriadão era o top, hoje em dia feriadão, ó, morre tudo total. Então esse final de semana tem que aproveitar um pouquinho melhor. Gente, o pessoal tá me perguntando muito o que que eu falei ontem na hora que ficou mudo, tá? Eu não sei o que que eu falei ontem, eu não sei. O pessoal tava dizendo que não precisava ouvir muito bem porque eu tava dizendo que nós toma. Aqui, ó, a gente toma direto, porque eu fiz isso uma hora enquanto eu tava mudo, fazendo vocês treinar treinar tradução labial, tá? Na verdade, aquilo ali foi por gosto. Eu fiquei só fazendo de conta, entendeu? E para vocês entenderem o que eu tava falando, vocês eram capazes de entender, me conhecendo, sabendo já as coisas que eu falo. Tô brincando já, não foi. Não foi isso que aconteceu, tá? Não sei o que aconteceu, sumiu o áudio sozinho, não sei o que que houve. Deve ter caído alguma coisa. Que cinco pila, não quero nem saber de ti, não quero nem ver pra onde é. Quero nem saber, cinco pila, no mínimo é daqui da estação lá pra dentro lá. Quero saber de nada agora. Tá? Tô fazendo vídeo só se eu não entrar pop tocar direcionado, que é o que eu tô aqui agora. Tomei na bunda agora, acabei de tomar, tá? O que que aconteceu? Peguei uma corrida pra Zona Norte de Porto Alegre. Zona Norte não é longe, tá? É a entrada de Porto Alegre pelo lado de trás da cidade aqui de Canoas, se for o caso, né? A corridinha ali eu sabia que ia dar uns 20 pila tal. Fui pela Uber ali, beleza. Cheguei lá, tu acha que tocou alguma coisa de volta? Tudo direcionado, os dois aplicativos direcionados, tudo ligado, não tocou uma sequer para voltar, nada. Tive que voltar porque tem os meus horários, meus compromissos. Ou seja, rodei já 53 km e fiz R$ 32, eu acho, R$ 34, né? Então, entre Uber e 99 Pop, tá? Gente, o que eu tava falando ontem era sobre o 99 Poupa, né? Aquilo ali que vocês já sabem, que eu falei que a intenção do 99 Poupa é somente tirar os passageiros dos outros aplicativos e levar para 99 Pop. Só isso, que não é vantagem para nós por nenhum segundo fazer isso, tá? Não é vantagem para nós porque vai tirar de um aplicativo que tá com valor um pouquinho mais alto, independente de qual seja, tá, o aplicativo. Não sei, tem lugares aí que usam outros aplicativos e tal, né? E trazer para um aplicativo que vai estar tá pagando menos naquele horário. Não compensa, assim, levando em consideração que nós trabalhamos em todos os aplicativos durante o dia, né? Então nós podemos estar tirando uma corrida melhor de nós mesmos para levar para 99 Pop. Mas é válido o teste, só para a gente ver, né? Alguém comentou alguma coisa ontem no canal, né? Pro Paulo, que foi quem mandou para nós lá, fazer uma corrida, né? Para ver como é que ficou o valor do tempo e ganho e ver se o aplicativo realmente segue cobrando a mesma taxa dele, até para a gente poder falar de novo aqui e agregar um pouquinho mais no canal. Então vamos esperar o Paulo entrar em contato aí, nos passar as informações aí de uma corrida que ele vai fazer, com certeza. Ele falou que estava disponível para fazer a corrida, né? Para ver como é que vai ficar. Só para teste, tá? Outra coisa, mudo no início que eu já falei, gente para te ferrar, eu não sei o que que eu ia falar disso aqui, esqueci. Não sei mesmo o que eu ia falar. Mas a gente sabe que gente para ferrar, a gente é o que mais tem o tempo todo, o dia todo, sem parar, né? O pessoal tava falando que se a pessoa ia só reclamar do meu plástico, né? Daqui atrás do carro para 99 Pop ontem. Tava tudo certo, pior se ela quisesse inventar alguma coisa mais pesada, mais feia, que a gente sabe o que que aquelas pessoas são capazes de inventar pra ferrar com a gente, tá? Outra coisa que eu lembrei que eu queria falar, na 99 Pop, tá me dando aqui, quando eu deixo ligado no Bluetooth tudo aqui, tá? Ela começa a falar sem parar, aquela mulher ali, quando eu vou pegar uma corrida, e ela diz que é pra mim ativar a função que grava dentro do aplicativo. E eu não vi essa função que grava dentro do aplicativo. Recurso de segurança, compartilhar viagem, ligar para a polícia, contato de confiança. Eu não achei esse negócio dentro do aplicativo ainda para gravar a viagem, gravar o áudio dentro do carro. E a mulher tá falando, e tá falando alto isso o tempo todo. E eu não consegui encontrar ainda esse local para ativar. Se alguém souber onde é que é, me diz aí, conta, notificação central, novidades. Pode ser aqui, cara. Mas eu sou um boca aberta. Como usar o aplicativo, tal, corrida, quer um serviço, nota 10. Ah, quero oferecer sim, quero oferecer, mas quero preferências. Vamos ver se está aqui. Vê se está aqui. Assistente. Permita janelas pop-up para não perder corridas quando o aplicativo estiver. Não, não é isso também. Cara, eu não sei. Eu realmente não sei mesmo, tá? Se alguém souber sobre termo de uso, política de privacidade. Se alguém souber, vamos na política de privacidade. Se alguém souber, me diz aí, tá? Porque eu estou recebendo uma mulher falando áudio desde ontem e eu não sei onde é que é.
Ah, política, só política aqui, não tem nada. E eu não sei onde é que eu ativo esse negócio pra gravar a viagem dentro do carro, que por mim fica gravando todas as corridas dentro do carro, sem problema nenhum. Nenhum. Mas eu quero achar esse troço. Olha, minhas taxinhas tão boas ainda aqui, né? Uber que fudeu minha nota. Minha nota 4,91 na Uber. Como é que pode? São os passageiros sem vergonha, tá louco? Baixando a nota do cara por nada, cara. Mas é isso aí, tá? Um abraço pra todo mundo. Fiquem com Deus. Né, o vídeo só para responder as coisinhas de ontem, como de costume, né, e para largar aquele videozinho de manhã cedo para vocês verem que eu tô na rua trabalhando, né, isso é quase bater um ponto para vocês terem certeza que eu tô trabalhando realmente, tá? Eu dei uma cabeçada aqui, que eu perdi uma guampa do passado, eu acho que eu tinha, cortei, fiz um corte de 2 centímetros aqui, mais ou menos, aqui. Pensa numa dor que eu tô na cabeça, isso foi ontem, né, mas é isso aí, vamos ver o que vai dar. Um abraço para todo mundo, fique com Deus. Márcio Adriano, se tu tá olhando o vídeo até aqui, vai te fuder, meu, vai te fuder. O cara que comenta em todos os vídeos meus aí, uma besteira, uma merda, né? Eu acho que ele era taxista, mas não por isso, mas é que ele xinga todos os canais do YouTube. Então vou mandar se fuder aqui hoje. Um abraço, fiquem com Deus, se inscreva no canal, ative a bosta do sino e vamos lá.